Esse meu eu vou vender, mano. Esse aqui não vale nem duzentão, vale uns R$ 150 esse meu kit volante. Vou ver se eu vendo até por um senhão, vender rápido pra mim
Ah, prefiro ficar com dinheiro. Não adianta juntar pra comprar o G27, mas tá foda as contas, né, velho? Pede uns 200 pra você conseguir 100, porque se pedir 100 você vai conseguir uns 50, 80 conto no máximo. É, tô ligado, né? Tipo assim, igual mexo com som, né? Não sei se você gosta de som automotivo, eu tenho um som forte também no carro, né? E tipo assim, é sempre aquele negócio, tem né? Que fazer a rola. Vamos supor que né, que é 300. É, tem que postar por 350, aí os caras mandou 300. É sempre assim, mano. Eu tinha uma caixa trio, bicho papão de todos, filé. Eu queria ganhar uns 350 na mão. Se eu pedisse 350, eu ia vender no máximo uns 300, R$ 200. Eu já pedi uma 450. Aí consegui vender 375. Aí, ó, tá filé. Aí é filé, hein? Mas você vendeu só a caixa trio, o falante, as cornetas do Twitter ou com potência também? Tinha módulo não. Ah, só. É, que é uma caixinha trio. Caixinha trio é filé, mano. Assim, o bicho papão, ele é emborrachado, ele dá um somzinho massa dentro do carro. De qualidade. De qualidade, né? Filézinho Mais assim. bobina dupla ainda, filho. Partiu demais. Até arrependi de ter vendido a carta. Ele era quantos RMS? Acho que era de 550. Preta, o série 4. Tinha até a cara do bichão lá. Já dá um somzinho.
Tá bom, tem.